professores bailarinas de dança flamenca e dança cigana. Se inscreva no meu canal, curta, compartilhe, deixe seu comentário e se você quiser apoiar meu trabalho, aqui embaixo na descrição do vídeo tem duas maneiras. Tem a plataforma Apoia-se, que é através de cartão de crédito, e o número da minha conta. Não tem mínimo, qualquer valor será muito bem-vindo. Continuando o nosso El Vitor. Próximo vídeo você com música, tá? Onde que eu parei? Dois, três. Leg fica aqui, ó. De frente. Um, dois, três. Tá? Aqui eu falei que era de esponja, né? Tá? Tá. Um, dois, três. O direito, o esquerdo, ou, mas eu prefiro fazer com os dois. A gente trabalhar com a dominância motora. Então, um, dois, três. Um, dois, três. Tica-tá-tá-tá. Tica-tá-tá-tá. Eu vou fazer um vídeo só com o pé, tá? Vamos lá. Vou pegar a diagonal. Um, dois. Tá, agora, esquerda, planta, salto, salto, planta, e salto pra ponta, ponta, ponta. Dois, um, dois, três, quatro, três, sete, oito, nove, dez, onze, doze, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá, então é, planta, ponta, ponta. Vamos chegar ao equilíbrio, tá? Planta, salto, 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 planta, salto, salta, planta, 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 salto, salto, planta, salto, salta, planta, planta, planta. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um. Se ficar muito complicado o equilíbrio, pode fazer. Pam, pam. E aqui você coloca o pé no chão. Ó. Ó. Porque vai ter uma caminhada. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá? Esperando a música. Moleque, não estou aqui. Né? Um, dois, três. Gente, eu acho que no outro vídeo eu fiz por aqui, não. É por aqui mesmo, tá? Um, dois, três. Um, dois, três. Pode ser por... Tanto faz, tá? Pode ser por aqui. Pode ser aqui. Agora. Um, dois, três.
e desce. Ó. Beijo enorme, fique com Deus.